Espaço bonita esse que a gente está conhecendo hoje aqui no Giro Ambiental, Ecocentro Serra d'Água. Que lugar é esse? Então, a gente está chamando de Ecocentro Serra d'Água porque ao nosso lado, aqui para trás de nós, está a Floresta Estadual da Serra d'Água, que é do Estado, né? Floresta Estadual, é da Fundação Florestal a responsabilidade, e até interessante, porque a Prefeitura fez um convênio com a Fundação Florestal recentemente, e nesse convênio foi a Mata Santa Genebra ficou corresponsável pela Floresta Estadual da Serra d'Água. Então, por isso é que nós chamamos de Ecocentro Serra d'Água. E agora, a partir do dia 31 de agosto, a gente tem a oficialização deste nosso espaço, que é da Guardinha, né, como Centro de Educação Ambiental formalmente. Quando a gente fala em educação ambiental, a gente subentende que isso aqui vai ser um espaço para quais atividades? Para muitas atividades, para atividades que envolvam, isso é bem interessante a gente falar, todos os sujeitos, todos os cidadãos que a gente consiga envolver, não é, na cidade, desde crianças, adolescentes, adultos, inclusive idosos, se for o caso, né? Mas para as noções de preservação do meio ambiente, de cuidados com o meio ambiente, de ausência de danos agregados ao meio ambiente, né? Então, tudo isso a gente está pensando e consta do nosso projeto político-pedagógico, que já foi entregue e foi aprovado, graças a Deus. Eles acham que, como nós temos essa condição de instituição da sociedade civil, a gente tem essa maior liberdade para construir parcerias, né? E então eles acham que vai ser uma referência. A gente tem uma coisa importante, que é essa facilidade, até vamos dizer, de trazer para esse espaço que é tão lindo pessoas interessadas em atuar. Então eu quero falar do que a gente está chamando agora, tem livro de ata e tudo. A gente criou no dia 23 de julho o Coletivo Serra d'Água. O que é o Coletivo Serra d'Água? São técnicos profissionais, tem 4 agrônomos, tem acho que 3 biólogos, tem zootecnista, tem engenheira de alimentos, tem técnico de ambiental. Que mais? Tem uma médica que agora se agregou, que prepara, ela é homeopata e ela prepara óleos, como chamar, aromáticos, né? Sim. Aquelas essências ela planta. Que então, legal. O projeto é um projeto assim muito grande. E inclusive tem um fato que a gente já tem um projeto permacultural. Você sabe o que é esse nome? Sim. Eu não sabia. Você sabe o que? Eu conheço a permacultura, sim. Já falamos sobre isso aqui no Giro Ambiental. Eu adorei. Acho ótimo. Então, duas das voluntárias pediram para fazer um projeto de permacultura para o sítio como TCC do seu curso. E eu falei, ótimo, claro. Então, nesse dia 23, eles aprovaram, aliás, elas apresentaram para esse coletivo. E aí a gente viu, é um projeto grande, muito amplo, e a gente tem que fazer recortes, né? Se você sabe permacultura o que é o cuidado que vai integrar posição do sol, os declives, os aclives, né? Os ventos, e construir o que for necessário com o mínimo de intervenção, né? Sim. Para, vamos dizer, atrapalhar, né,
a própria natureza nos seus caminhos. Os primeiros tópicos que a gente está dando atenção são, primeiro, a construção mesmo da trilha, porque tem esse aspecto que é importante, que eu vou contar já já. A trilha e a questão do saneamento. O saneamento, por exemplo, aqui temos a casa sede. Ela é ainda com a fossa do modo antigo. A gente vai precisar construir uma fossa que seja também ecológica. Porque cada um desses itens vai entrar naquilo que é a educação ambiental. Quando pouco a pouco a gente estiver com tudo desenvolvido, quem vier vai visitar X, vai visitar Y, vai visitar outra coisa e vai conhecer diversos aspectos de como se cuida do meio ambiente ou como deveríamos cuidar do meio ambiente, né? Mas é um projeto a, vamos dizer, médio, longo prazo, né? A gente está plantando agora, provavelmente a gente não... Eu mesma posso não ver isso em pleno, né, desenvolvimento. Esta já é uma atividade feliz, a gente vendo já que os meninos aproveitam, sabem muita coisa da escola, eles estão interagindo super bem com a Karina, que é a nossa voluntária da zootecnia, né, do cultivo das abelhas. Então eu fico muito feliz de já ver a nossa atividade agora oficialmente como Centro de Educação Ambiental em Campinas. Nós estamos começando o trabalho aqui, né, um ponto super importante da cidade, né, nós estamos vizinho a uma floresta estadual, né, e é uma ilha, né, aqui em meio a várias residências, condomínios. Então aqui tem um potencial muito grande de trabalhar a educação ambiental, né, e também geração de renda para a própria instituição. Então nós temos um projeto muito grande aqui visando ter trilhas, né, para a gente fazer atividades educativas, né, um turismo, né, também pedagógico, hortas, um projeto também com agrofloresta e também as abelhinhas, né. Então hoje, na verdade, é o início desse projeto com as abelhas. Então nós estamos instalando esses ninhos, né, para que futuramente nós tenhamos aqui um meliponário, que é o local onde nós criamos as abelhas sem ferrão, né, que são nativas, né, são abelhas que nós temos aqui mesmo, na mata, no sítio. A ideia é trabalhar com as escolas, né, do entorno e do restante da cidade também, né, então não só escolas, né, mas todos os públicos, de todas as idades, né, desde crianças muito pequenas até pessoas um pouco mais velhas, né. Acho que todo mundo tem que conhecer esse espaço, né, que é um sobrevivente da cidade, né, e tem uma história muito importante na cidade, né, que era uma região de produção de café, né. Aqui próximo nós temos um casarão, né, que infelizmente está em ruínas, e tem muita história que a gente precisa recontar essa história, né, para essas gerações atuais, né, e manter, né, essa nossa história viva, né, para as futuras gerações também. Você diz que estão plantando agora. Tudo que é plantado, um dia frutifica, vai ser colhido, né? A gente não sabe quando, mas um dia a gente vai ver isso aqui como o quê? Qual que é o seu sonho de ver tudo isso aqui se tornando o quê? Com muito mais vida, não é? Com muito mais interação com as pessoas, o espaço sendo... fruído mesmo, aproveitado, né, por crianças jovens que venham aqui para apreciar tudo que a gente tiver, por exemplo, frutos que a gente tiver produzido, verduras, legumes que tenham sido organicamente produzidos. Ali embaixo a gente tem a área de lazer perto de uma piscina, porque esta casa era uma casa de uma família quando foi comprado. E ali tem a parte da churrasqueira. Claro que se a gente está falando de meio ambiente, o melhor era não ter churrasco, né?
pelo Sem menos. Dúvida. Não de carninhas, mas podemos fazer um churrasquinho de abobrinha. Tomatinho. Uns queijinhos também, né? Mas tá bom. Então, a gente quer que isso seja aproveitado para aprendizagem sobre as questões do meio ambiente. Esse espaço todo já foi uma imensa fazenda. Lá no século XIX, plantou-se cana, primeiro se plantou o café, depois cana, algodão, e depois o terreno todo foi parcelado, né? E aí a gente já não tem esse resquício de floresta. Foi uma batalha conseguir que o Estado não transformasse essa, não vendesse essa área da floresta, né? A gente participou também. E esse também a gente não quer vender, de jeito nenhum. Maria Helena, a gente está conversando aqui, eu fico pensando, né? Tanta coisa acontecendo no mundo, né? A gente vê as notícias da Amazônia que queima sem parar, notícias de queimadas recorde. Essas ondas de calor em outros países também, essa expressão colapso ambiental, que a gente não fala Exatamente. Mais em crise climática, é colapso ambiental. Esse peso de colocar os jovens, os adultos, os idosos, quem quer que seja, para vir aqui tem um valor muito maior, não tem? Com certeza. Então, por isso que é um sonho tão lindo, que a gente, quando fala dele, e temos o espaço disponível, né? Porque esse espaço aqui é da instituição, né? Ele foi comprado pela instituição e ele tem que cumprir sua função, né? E se a gente conseguir... E até você falando, você me dando essa chance, agora que a gente está oficialmente como Centro de Educação Ambiental, eu vou poder usar esse número, né, da resolução, a data de publicação, 31 de agosto, para fazer ofícios, porque tem muita gente que precisa pagar porque fez dano ambiental. Né? Construtoras Sim. têm sempre que pagar. Pelos danos ambientais que fazem. Existem também recursos dentro de multas de outra condição. A gente vai chegar aos promotores, não é? Para tentar buscar. Eles conhecem a guardinha, sabem que nós trabalhamos com seriedade. Eu sou voluntária, o presidente é voluntário, os outros diretores são voluntários. A gente dá graças a Deus, né, que a gente está nessa condição. Eu sou só uma professora aposentada, mas sou feliz de poder ser voluntário, né? Então, o projeto eu acho que é tão... Me perdoem que eu até me emociono um pouco mesmo. O projeto é tão verdadeiro, ele é tão redondinho, não é? Que as coisas boas vão chegar, não é? E as pessoas vão chegar... Porque a instituição não tem fins lucrativos, né? Ela foi instituída para cobrir espaços que as políticas públicas não dão conta, não é? Esse é o objetivo de uma instituição como a nossa. E eu acho que nós vamos dar certo com esse ecocentro, que vai ser de todo mundo. E vai ser nós que a gente vai vir aqui gravar de Várias novo. Vezes. A gente vai voltar aqui. Não é? Num dia que a chuva tiver deixado o nosso gramado mais verde, né? A gente está numa fase meio crítica agora, mas vai melhorar, né, Maria Helena? Vai melhorar. Tudo vai melhorar. Tudo vai melhorar. Eu ainda insisto em ser otimista. Eu também. Eu sou. Ou a gente não estava aqui. Com certeza. Estamos aqui respirando esse ar puro, podendo gravar ainda sentindo o cheirinho do mato, né? Isso a gente tem que dar muito valor. Maria Helena, obrigada pela sua entrevista. Muito obrigada. Vocês agora... são ótimos. A gente, claro, está à disposição, não pela Maria Helena, mas pelos projetos que a gente tem na Guardinha, né? Que é uma instituição com 82 anos já. Sim. Não é pouca coisa, né? Uma história e tanto, né? Com altos e baixos, né? A gente vai vencendo. Muito obrigada a vocês, tá? A gente que agradece. Agora, se me dá licença, eu vou por aí explorar a propriedade. Pode passear. A gente vai. E você aí de casa é nosso convidado também para passear junto com a gente, sempre aqui pelo Giro Ambiental. Até a próxima. Tchau.